Vamos tirar esse Vinícius. Ih, eu derrubo já esse Vinícius. Mas esse é o melhor, pô, vou tirar esse Vinícius. Não, não, tem... não, a gente tira ele. A gente tira ele. Mas esse é o... Não dá muito pra mudar esse valideiro. Não dá como mudar, você tá batendo a amarela? Ih. Bora, vamos. Gavo era ali, né? Fugindo, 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 fug